pessoal, meu nome é Larissa. Voltei para a rede para dizer não matar os animais. Eles são um grande amigo do homem e são muito bons. Muitas vezes um cachorro é agressivo com você. Ele acha que ele não se sente bem porque a gente muitas vezes bate e machuca ele. Um dia, o cachorro da minha tia estava lá para cima. Ele começou a brigar com um cachorro muito mais grande do que ele. Chegou um homem, o dono do cachorro provavelmente, e bateu muito nele. Ele chegou aqui sangrando muito. Aí a gente cuidou dele, mas não é bom maltratar os animais. Você carrega um peso para a vida inteira. E é muito castigo para a gente.